vida para não ter de a perder num minuto. Hoje eu tenho a cabeça para cima, a minha velha já me vê com orgulho. Sou completo, tenho uma família, a minha clarinha que é o meu futuro. Estou na batalha, assumi o bagulho, peruca na casa para fazer barulho. Quero a minha velha com orgulho no filho, quero a minha filha de hoje do entulho. Estudo no estúdio, é estúpida e única, deixa-me louco de forma tão lúdica. Anda pouco e pouco, mas sabe-me a pouco, deixa-me louco, chama-se música. Bem, que é pessoal, aqui é o Sejam Vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez, FIFA Ultimate Magic do canal, amigos, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial e arredores. Amigos, hoje eu trago terceiro jogo de draft, amigos. Continuamos com a nossa equipa maravilha e tem tudo para correr bem, será? Não sei, será que sim, será que não, amigos? Lembrando a vocês os resultados anteriores, amigos, lembrando também que houve um vídeo da construção desta equipa, houve um vídeo da primeira vitória 3-0 e houve um vídeo da segunda vitória 4-0. Estão todos no canal, 3 vídeos já épicos. Se não viste, passa e vê antes de veres este, porque é a continuação, amigos. Tem sentido verem todos até chegarem a este. Se não tiverem tempo, ok, vejam só este, pronto, se não fica chateado. Não se esqueçam de deixar likezão para quem gosta de FIFA, quem está aí todos os dias à espera do novo vídeo do Sils. Ok, amigos? Antes de mais, e um pequeno à parte fora do draft, e eu sei que vocês vão gostar de ouvir, amigos, ontem, vocês estão a ver este vídeo um dia depois, ok, se ele está gravando um dia, ok, não interessa, amigos, Ronaldo foi considerado pela FIFA, pela quarta vez na sua história, o melhor jogador do mundo, e o Sil está tão contente com isso que decidi ir até ali aos pack openings, motherfuckings, até aos packs à store, e abrir um packzinho em nome de Ronaldo, amigos. Vocês sabem que o Sils nunca abre packs, mas eu estou... Aliás, eu já tive a dar algumas lives durante a tarde, após ter saído estes packs. Vocês agora têm disponíveis a possibilidade de sair um Suárez Totti. Messi Totti. E Ronaldo Totti. Certamente o mercado neste momento está inundado de cartas, porque vai haver muita gente... a tentar a sua sorte, ok? Amigos, o Sils vai apenas abrir um só pack, não vou gastar nem mais uma coin, e vai ser um pack de 15 mil. Amigos, se tiver que sair, sai neste. O Sils só precisa abrir 20 ou 30, só precisa não sair nada. É porque não tinha que sair. O Sils pensa assim, e assim é uma maneira de não gastar coins, que eu também não tenho assim muitas, eu tenho ali 500 e tal mil, mas vocês sabem que isso é tudo. Coins que o Sils vendeu uma equipa, que tinha construído a jogar e com as recompensas de Food Champions, tudo em jogo, amigos. Então, vocês não podem gastar só assim um pack, em packs e voilá, vai tudo aos ares e fique sem nada. Não, se vocês colocarem 500 mil coins, quer comprar Pogba. E ele vai chegar à equipa, amigos, mais tarde ou mais cedo, mas, essencialmente, amigos, na quinta-feira, em princípio, vai ser então o vídeo das recompensas Food Champions, e com essas recompensas, que depois, mais tarde, vocês saberão qual foi a posição dos seus, aí vocês vão perceber, então, e com as coins que o Sousa vai ganhar, mesmo já não contando com os packs, será suficiente, mais que suficiente, para chegar então às coins precisas para comprar Pogba, ele que anda à volta das 600 mil coins, um bocadinho menos, um bocadinho mais, não sei, não, um bocadinho menos. Ora bem, amigos, vamos lá embora então, abrir então o pack, sem perder mais tempo, amigos, e ver o que é que sai. Digo-vos a vocês para carregar no botão do like, aqueles que quiserem, aqueles que não quiserem, amigos, sei lá, pode ser que sim, pode ser que não, a probabilidade é pouca, é só um pack que se vai abrir, e depois vamos para o nosso terceiro jogo de draft épico, amigos. Likezão! E sai... Bosta. Luís Gustavo do Wolfsburg, ok. Luís Gustavo do Wolfsburg, Loven, amigos, são jogadores bons para fazermos squad building challenge, mana packs, SBCs. Contratos que o Sousa precisa, squad fitness, não, player fitness, só um squad fitness, bad, man, packing get up, baby. Ok, amigos, não há problema, não é nada do outro mundo, fica pela positiva aqui os contratozinhos e alguns jogadores para fazer squad, man, packing de equipas tops. Ok, vamos lá embora, não saiu nada, é porque não tem que sair, mas ele certamente voltará à carga aqui depois quando receber as recompensas, a ver. Se, com as recompensas, sem gastar coins, com as recompensas, o que é que vai sair então aos seus amigos? Isto é a minha equipa que o Sils usou no Food Champions, mas não é aqui que o Sils vai jogar. Vou sim, é aqui ao draft. Vamos embora para mais um joguinho de draft, amigos. Não se esqueçam de deixar apoio. Já sabem, quando este vídeo chegar aos 1000 likes, o outro chegou no instante. Obrigado a todos. Já chegou até há 2 dias atrás. O Sils disse assim que. Nós conseguimos alcançar os 1000 likes, sai o próximo vídeo de draft. É o que vai acontecer neste, ok, amigos?
Assim que nós alcançarmos os 1000 likes neste vídeo, porventura no dia a seguir a conseguir esse feito, se bater certo com as datas do Seals, vai ser então a grande final, amigos. Nós estamos na meia e ele não lhe apetece jogar. Kevin United, carrega do botão. Kevinho, de 86. Bastante mais velho que o Seals, não é bastante? Só um pouco mais. Sério? Oh, thanks. Será que o Seals devia ter saído enquanto podia? Não sei, mas ele não está com muita vontade. Ok, parece que vai. Empurrão, mas vai. Equipa besta, 85 de overall, 1 a menos do que o Seals e 88 de química. Ronaldo, Neymar, Diego Costa, IF na frente, Fábregas, o David Luiz, Tiago Silva, Bellerin. Tem aqui uma série de bons jogadores. Aqui dois ou três mais fraquitos. Mas uma equipa bem top e bem capaz de fazer frente à equipa do Seals. Por isso não vai ser fácil. Hi there, everybody. I'm Martin Tyler. This is the signal at Iduna Park. Não deve ser nada, nada fácil de aprender. Já o primeiro remate de Alexis e a primeira defesa do Valdez. Não é muito bom para o Seals o Valdez fazer estas defesas top. Bom. Vamos lá embora, amigos. Fábregas no corte. O tapete de canto. De Bruyne para Alexis. Olha isso, olha. Há faltas aqui, alguém. Oscar. Pereira. Oh, já defendeu outra vez. Já estão a ouvir tudo. Como alguém vai defender tudo, não é, amigos? Eu acho que vai dar rápido já. Já aumentou a velocidade dos bagotes deles. Ui, o Ronaldo? Quem é que o agarra agora? Olha! O cara vai ralar, vou dizer. Pegou uma boleia. Ai ai, vem Pogba! Olha Pereira! Isso já falhou. Já falhou? Não. Já dei duas defesas ao meu adversário. Isto não é bom. Lembrando vocês que quanto mais vocês chutarem e a bola não entrar, e vai ser gol. Ai, que sorte que eu tive agora, amigos. Ui, ui. Ui, ui. Oh, bola no poste. Pogba, meu Deus. Porquê? Olha, olha. Olha, não só o Alexis. Oh, já está! Pum! Diogo Costa! Ah, vê que não, amigo! Estava a tomar! Tantas oportunidades que depois começa a ser preocupante. Fica mesmo preocupado em não conseguir marcar. Duas, três oportunidades tem que ser mais que suficiente para ter lá a primeira bola dentro, amigo. Senão, o jogo pode ser. Pode mudar o rumo e vocês sabem o que é que se está a falar. Este Pogba é um bocado de. Sanches? Oh, we, why so easy? Why so easy? Estamos na meia-final do draft, amigos. E a dificuldade não aumenta. Este draft está top, top dos tops. Ainda se não arranjou aqui um adversário à altura. Será que é na final que vamos ter? Bem, convém, tipo, velhote. Hã? Não vai já desligar a consola, meu. Uma das maiores reviravoltas, amigos, que vocês já viram na vossa vida. E foi a perder por 3-0. Se deu a volta para 4-3, amigos. Está no canal, foi um jogo Foot Champions, o último deste último fim de semana. O único jogo que vocês gravou para vocês. E saiu daquela maneira. Fucking épica, amigos. Ui, que gol, amigos. Olha o comeback dele. Fábregas, o Seals deu a ser igual. Marquei o 3-1. O 1-3, vá. É muito perto do intervalo. E depois, na segunda parte, consegui empatar. Fui o prolongamento e dei a volta no prolongamento. Agora, vocês têm mais conhecimentos para que as coisas não aconteçam dessa maneira. A cena é, agora, não forçar muito os remates, porque isso... Se o guarda-redes começar a defender tudo e mais alguma coisa, só vai dificultar depois ainda mais a minha vida a defender. Então o Seals tem é que, se rematar, tem que ser pela certa. Penalti. E é um bom... Não, bicho?
uma boa oportunidade para acabarmos com a situação. Sabem quem é que vai marcar o penalti? Quem sofreu? Vamos ver. Um fucking Dundeb feito pelo owner da situação. Isto é, se vocês acertar. E agora sim, amigos! Pumba! Com o seu Dundeb, Madafagas e Grapete, de tudo encaixa na perfeição. 4-1, amigos. E agora sim fica mais complicado. E ele, quase, amigos. Ele, no penalti, não foi muito bem batido, mas entrou, é o que interessa. Vamos embora, Neymarzinho, deixa lá a bola, que isto é bom, isto é bom, mas não é para ti. Amigos, entretanto, com a chegada dos. Já conhecida a equipa, o 11. Da FIFA, Suárez, muitos de vocês disseram na altura que se escolheu a equipa, Suárez provavelmente merecia e deveria ganhar, e muitos de vocês acertaram. Mas... parabéns, porque de facto. Pois é, está a encher um baliza 5-1 na primeira parte. Oh God, mais um Dev a pomba. Vai marcar aqui o 5-2, amigos. Não muito a apontar, desde a segunda parte foi uma nulidade, mas aqui ele conseguiu se isolar muito bem. A equipa estava toda virada para a frente. Ele conseguiu pôr uma bola nesta em Diego Costa e depois foi um pouco mais fácil. Isolado, sem pressão. Está feitinho, amigos. Mais uma vitória. Rumo ao nosso objetivo, que é ganhar o draft, amigos. E também é uma cena importante, que o draft pode ver recompensa packs tops, e esses packs podem ter coisas que nos interessem, não é? Algum toque, se calhar. A probabilidade é menor, eu sei, amigos, mas nós temos que olhar sempre como isso, como possibilidade. E a Costa aqui é levar a bola para casa, amigos. É fantástico, realmente, mais uma vez. Muito bem. Diego Costa em jogo. Vamos lá ver aqui só as estatísticas. Vou nota 10. Um jogo praticamente dominado por mim. Não há muito a dizer, amigos. E aqui está. Terceira vitória, amigos. Semifinal já ultrapassada com distinção. E amigos, vamos então para o próximo jogo. Próximo jogo, que é a final. E que espero contar aí com todos desse lado, amigos. Para assistir à grande, grande final. Para isso, basta vocês deixarem likezão, partilhem com os vossos amigos para que isso seja mais fácil e mais rápido. Porque se vocês rebentarem nos likes, afinal está aí mesmo à porta, amigos. Amanhã não deve sair, mas depois de amanhã, quer dizer, fica complicado depois que as recompensas, mas se vai gerir. E ainda esta semana, certamente sairá a final deste draft, depois começaremos outro, se vocês assim o entenderem. Amigos. Querem mais drafts no canal, amigos? Escrevam nos comentários. Sim, eu quero mais drafts no canal, hashtag, eu quero, hashtag, sim. Amigos, ok? Espero que tenham gostado, já sabem que se vocês não têm graça nenhuma. Até à próxima e... oi! Deixa-me louco de forma tão lúdica, anda pouco e pouco, mas sabe-me a pouco. Deixa-me louco, chama-se música.